Fala galera, beleza? Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos aqui ao Didi do canal Silent Games. Gente, essa live vai ser uma live um pouco diferente. Sim, a gente vai jogar, vai conversar, vai ter papo, vai se descontrair, mas a primeira parte dela a gente vai fazer a questão. Analisar, né, a conferência da Sony aí, o evento da Sony. Fala, meu querido, seja muito bem-vindo, Miguel! Não, ô Miguel, porque eu não ativei ainda o programa dos áudios. Vou ativar daqui a pouquinho, beleza? Como é que você tá, meu amigo? Você e sua família? Deus abençoe vocês, viu? Tamo junto, boa noite. E a gente vai falar um pouco sobre o evento da Sony, né? Foi mostrado aí o PlayStation 5, né? E alguns jogos também, né? Gente, que bom, querido. Fico muito feliz, viu? Fico muito feliz. Eu não fiz uma live sobre o evento, porque primeiro, gente, eu dormi todo quebrado. Tipo assim, a prestação, sabe? E também eu fiquei com receio, admito, com essa questão da nova política agora da Twitch, de áudios, músicas e afins aí, sobre essa questão. Eu sei que parece que teve gente que fez, eu não sei se fez de uma maneira diferente, eu não sei como é que ficou direitinho. Né? Então, nós vamos fazer o seguinte, eu vou ver se eu passo aqui a minha área de trabalho aí, né? Eu vou colocar depois, eu tô aqui com o site da Voxel também, onde nós vamos acessar alguns vídeos, assistir, tentar ver direitinho, né? Aqui tô com até meu canal aqui, aqui lá no YouTube, sejam todos bem-vindos também. Cadê? Um monte de aba aqui. Então, aqui ó, aqui tem, né, o site da Voxel, onde vai ser a nossa fonte de. É um site muito bacana, um site brasileiro, né? E eu é um site que onde eu me informo, onde eu leio bastante coisa, por exemplo, né, assisto quando tem. Poxa, é um site bem completo, eu recomendo muito, viu? Então, através dele, né, a gente vai aí. Na primeira parte, um pouco da live, vai ser a gente, né, vendo aí algumas coisas que passou nesse evento da Sony e depois a gente vai para jogar, beleza? Gente, o hype só aumentou, né? O hype só aumentou. Deixa eu até botar aqui um negócio aqui, peraí, deixa eu ver aqui. É algo demais, acho que. Eu não lembro qual que é o. Assim, tá. Meu querido Miguel, o sindicato está presente. Deixa eu ver aqui se eu vou aqui no Discord. Discord, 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 Discord. Sindicato. Sindicato presente, bicho. Sindicato aí. Gente, para quem não conhece o sindicato, né? O presidente, o advogado do sindicato, Na ele. verdade, é advogado secundário, né? Porque o principal é o Arda. Na verdade, vocês são uma equipe, né? Vocês são uma É. equipe e o advogado do sindicato se auto-intitula BA. Eu olhei a live hoje do lançamento. Eu olhei no BRKS Edu no YouTube. Não, então, como eu estava até falando, o que que acontece? Quando saiu o anúncio, né, que ia acontecer a live e tal, e o que aconteceu o evento, né, que eles adiaram, né, acho que por uma semana, Sim, exato. por causa dos acontecimentos lá nos Estados Unidos, né, tudo. Sim, tá uma zona. E, aí, tipo, eu fiquei meio. Admito, gente. Fala, João Paulo, seja muito bem-vindo, meu amigo. Como é que você tá? Você e sua Peraí. família? Que Deus abençoe vocês, viu? Tamo junto. Seja muito bem-vindo.
Então, rapaz, eu tô hypado demais. Eu tô hypado demais porque vai ser um negócio de louco. Gente, cá entre nós, os dois consoles, tanto o novo Xbox quanto o novo PlayStation, né? Vai ser assim, vão ser duas máquinas fenomenais. Eu tava vendo o pessoal conversar lá no nosso grupo, gente, lá no grupo lá do WhatsApp, quem ainda não faz parte, depois eu vou colocar aqui o. Eu não sei se eu... É porque que acontece, gente? Eu não sei por quê. Quando a gente manda o link do grupo do WhatsApp aqui no chat, quem tentar pelo celular parece que está dando erro. A pessoa que entra pelo PC está conseguindo entrar. Rapaz, essa é uma questão bem interessante sobre a questão do preço. Porque saiu uma notícia que né, numa, acho que no Amazon. Quer ver? Eu não sei se tem que estar aqui. Quer ver? Qual é a notícia? Não, Sobre sobre o os. preço? Sobre um suposto. O que acontece? Eu tô achando, na minha modesta opinião, levando em consideração os outros consoles, por exemplo, eu tenho conseguido pegar o PlayStation e o Xbox nos lançamentos respectivos. Né? Quando lançou, por exemplo, o PlayStation 3, o PlayStation 4, o 3 também, mas no caso mais recente, Sim. o PlayStation 4 e o Xbox One, eles lançaram em 2013, novembro de 2013. No início de novembro de dezembro de 2013, eu já estava com os dois aqui em casa. Só que eu só abri eles no início de janeiro de 2014, porque eu fiz uma viagem. Mas a questão toda é basicamente o seguinte. Na época, eles lançaram na faixa, acho que foi de 300, 300 e poucos dólares, uma coisa assim. Olha, a nível de Brasil, gente, a gente tem que ser realista com o nosso mercado. E o dólar? Não, sim, mas assim, o dólar influencia em tudo. Mas a gente tem que ser Sim. realista que existe o preço internacional e existe o preço Brasil, né? Então é o Sim. seguinte, aqui no Brasil. Sinceridade, gente. Se o PlayStation 5, vou falar do PlayStation 5 mais especificamente, porque por causa do evento, né? Mas no caso dos dois consoles, vamos botar assim então, vai. Se eles vierem na faixa de 4 mil, 4,5, a nível Brasil vai ser um preço muito bom. É. Porque tipo, a gente tem que ver, porque o dólar tá uma bagunça. Pra, Incrível. né, pra cima, no caso, porque tá toda essa instabilidade toda, né, que tá aí da economia mundial por causa da pandemia também, Do né, convite. principalmente por causa da pandemia, né? Então, eu acredito, eles estão falando, eu não tô achando a notícia, deixa eu ver se eu acho aqui a notícia, que um preço que apareceu não é que seja o preço oficial, né? Mas seria o preço assim, se eu não me engano, acho que é 500 e poucas libras. Gente, porque se for libra, se for, porque o preço em libra, gente, ele é meio, como é que fala? Não é muito assim palpável, porque a libra esterlina, para quem não sabe, é a moeda mais valorizada do mundo. Né, a moeda inglesa. Então, tipo, não é muito assim, de você comparar, vamos botar assim, né? Porque ela vale mais que o dólar, apesar de o dólar americano, né, apesar de ter vários tipos de dólar, né? Apesar do Sim. dólar americano ser o dólar, digamos, a única moeda considerada, universal, vamos botar assim. A libra esterlina, a moeda inglesa, é a moeda mais valorizada do mundo. Né? Deixa eu ver se eu consigo achar aqui Mano do céu. aqui, ó. Preço é PS5 tem preço provisório listado na Amazon UK, quer dizer, Amazon inglesa. Sim. Aqui seria 599 libras, preço provisório, quer dizer, não é o preço confirmado, né, gente? Pode ser mais barato que isso. Eu até acredito que provavelmente seja, mas eu também
Sabe quando é você 50-50? 50% eu tô achando que vai ser, 50% não. Por quê? Porque, gente, a questão da pandemia tá atrapalhando todo mundo também, né? Todo mundo, seja em todos os setores. E já foram falados que as empresas muito provavelmente devem ter problemas na fabricação, né, de quantidade dos consoles. Porque, gente, não pode ter aglomeração, não pode, né? Tem que ter o isolamento, por mais que muitos países aí já estejam conseguindo, né, aliviar, né, no caso. Não, sim. Mas a questão toda ô João, mas pra gente ter uma ideia, não tem uma ideia básica, né? Aqui, ó. Ao longo das postagens, o próprio e alguns seguidores apontam que o PS5 de 1 TB também foi listado pelo mesmo preço. E que foram listados ainda jogos de estúdios como Konami, Rockstar e 2K. Então, tipo, vamos fazer uma comparação assim. Eu acredito que em dólar deve ficar entre 400 e US$ 500. Por ser uma máquina que até foi falado que o PlayStation 5 e o novo Xbox, né, o que é o projeto Ô, minha querida Nai, minha amiga, seja muito bem-vinda, minha amiga. Como é que você tá? Tá melhor? Que Deus abençoe você e sua família, viu? Tamo junto. Eu acredito, gente, entre 400 e US$ 500. Que bom, querido. Que bom, viu? Que bom. Então, assim, sei lá, cara. É como eu tô falando. Se vier ao Brasil com preço de... Porque é aquele negócio. O preço Brasil, né, é um problema para nós. Porque, querendo ou não, gente, não adianta falar, ah, tal, muito imposto, tal. Gente, sim, tem tudo isso. Mas mesmo que você consiga comprar naquelas lojas, digamos, lojas menores, que conseguem preços às vezes até melhor, que eu, por exemplo, eu já sei até a loja onde eu vou tentar comprar. Porque o que acontece, gente? Eu não vou garantir que eu vou conseguir pegar esse ano, apesar de ter a vontade de pegar, para fazer um unboxing para vocês, tudo direitinho. Porque é aquele negócio. Eu tive que fazer algumas mudanças no canal, por exemplo, lá no YouTube, o nosso quadro de caixas de unboxing, caixas nerd, geek, gamer, que eu faço. Eu dei uma pausa, porque, querendo ou não, apertou para todo mundo, né? Então, tipo, o que eu posso prometer a vocês todos é que eu vou ter a vontade, sim, de tentar pegar o console, né? E eu vou fazer todo o possível. Se eu não conseguir pegar esse ano, eu vou tentar no primeiro semestre do ano que vem, né? Porque eu quero trazer aqui, gente, é como eu sempre falo, eu quero tentar ao máximo trazer para vocês a maior quantidade possível de lançamentos, de tecnologia, sabe, cultura nerd, geek, gamer. Então, vocês podem ter certeza disso, entendeu? Então, eu tenho visto, igual, por exemplo, aqui, até aqui no, no ó, na data dessa publicação, pediu uma tia minha, ela disse que... Não, João, Rapaz, depende. Ela gostaria que você passasse o console na época ou antes? Porque se for na época, você pode aproveitar ainda, né, o PlayStation 4 durante um tempo, porque tem bastante jogo bacana aí para sair, né? Olha, só para você ter uma ideia. Mas é um negócio aí. Tudo vai depender dessa questão. Se ela quer que você passe o videogame agora ou na época. Porque ficar sem console também, né? Ah, então se for assim é interessante. É interessante. Porque a grande questão
é que a tecnologia, gente, o mercado de tecnologia, quando eu falo tecnologia, tudo é PC, videogame, né? Ele é absurdamente influenciado pelo dólar. Ele é muito influenciado pelo dólar. Então, tudo vai depender de como vai ficar essa questão do preço, né, do dólar na época do lançamento, né? Porque ele deve lançar em novembro, né? Novembro desse ano, se não me engano. Então, se for igual aos outros, né? Os outros consoles da Sony, da própria Microsoft, o mês de lançamento é novembro. Olha, é interessante, porque o console vai vir bem caro. De qualquer maneira, ele vai vir bem caro. Mais caro que o próprio PlayStation 4, né? Quando lançou, né? Até por a tecnologias empregadas, né? Isso aí foi falado desde a época quando ele foi anunciado, né? Que pode ser, olha, se a Sony e a Microsoft conseguirem fazer mágica por o videogame ficar num preço muito parecido com o do PlayStation 4 e o Xbox One, é de bater palma. Porque a tecnologia são diferentes, né? São dois videogames, duas máquinas bem assim, poderosas, atuais, né? A gente sabe, gente, que videogame não se. Eu diria que, na minha visão, você não compara videogame com computador, basicamente porque computador, se a pessoa tiver grana, a pessoa monta uma máquina, sim, sinistra, em poucos minutos. Por exemplo, se você entrar agora, vou dar um exemplo, gente. Num site que eu frequento muito, que eu compro coisas lá com eles já há bastante tempo. A Kabum, por exemplo. Você entra lá no site da Kabum, por exemplo, e coloca num cronômetro. 10 minutos. Com 10 minutos você monta um PC. Sim. Sinistro. Mas também caro. Dá pra comprar dois carros populares, entre aspas, né? Então, é aquela questão. Eu acho que, como eu falei, se vier ao Brasil, o preço Brasil, tô falando, gente, o preço também não oficial, tá? Deixar isso bem claro. O não oficial que eu tô falando, assim, não o lançamento oficial pelas empresas Sony e Microsoft dos consoles no Brasil. Eu tô falando dos preços quando você vai comprar naquele site um pouco menor, ou uma loja um pouco menor, né? O mercado, digamos assim, intermediário. Intermediário que eu falo, gente, porque tem o oficial, né? Que bota um monte de imposto, tudo tal em cima ali e tal. E tem o, digamos, intermediário, que é aquele que a galera consegue trazer, às vezes, do Paraguai, importando de algum lugar, tal, para revender. Nesses mercados, eu acredito que o preço vai ficar caro, mais em conta, um pouco mais em conta, mas que, se o preço ficar na faixa entre 4 mil e 4 mil e meio, 4.500, olha que, a que nível nós chegamos de notícia. Já é para ser considerado um bom preço. Porque, claro, isso não é bom preço nunca, né? É caro pra caramba, é muito caro. Só que a nível Brasil, e como tá toda essa coisa, essa questão atual, mesmo, gente, com a pandemia dando, digamos assim, na época, talvez, se Deus quiser, já estando mais, né, mais devagar, tudo, mesmo assim, esse ano de 2020, ele está completamente comprometido pelo que foi e está sendo a pandemia, né, em todos os setores. Foi uma coisa que afetou a vida de todo mundo, né? Seja da pessoa mais rica, pessoa mais humilde, sabe? Então, é claro, afetou de formas, né, diferentes, mas afetou a vida de todo mundo, né? Então, é um negócio que vai influenciar muito, gente, sabe? Eu lembro que quando eu comprei, não vai dar para me mostrar aqui agora, quando eu comprei o, agora aqui, ó, vou tentar tirar uma foto com o celular aqui. E vou mostrar para vocês, quer ver? Desculpa o um monte de fio, tá, gente? É fiação pra caramba, mas
E uma pequena. Tá vendo aqui, ó? O PlayStation 4 Pro e o Xbox One X. Né? Aí, no caso aqui, tá conseguindo ver aí, Miguel, direitinho? O quê? Peraí. Vocês aí, galera. Tá, tô vendo. Então, ó. Tá. Então, o que acontece? Quando eu comprei o PlayStation 4 Pro, eu não lembro exatamente o preço que eu paguei. Mas o Xbox One X, esse aqui, gente, é aquela questão. O que que faz uma questão ser um detalhezinho que faz um aparelho ser mais colecionável ou não? Esse Xbox One X que eu tenho aqui, ele é uma leva inicial do console que foi lançado com o nome Project Scorpion. Para quem não lembra, Project Scorpion foi o nome é o nome original do projeto do Xbox One. Aí, né, esse aqui que ele tem, em cima dele a cor é meio um degradê de um cinza mais escuro para um cinza mais claro, né? No controle vem escrito, não sei se vai dar para ver aqui, quer ver, ó? Só pra você ter ideia, é um controle de Xbox One. Tá, mas aqui vem escrito assim, ó. Em verde aqui. Não sei se tá. Deixa eu ver aqui. É assim, ó. Deixa eu ver aqui. Cadê? Tá escrito Project Scorpion. E na caixa dele, é a caixa, né, preta, né, tal. É uma caixa preta com o símbolo do Xbox em branco, né? E ali na frente do console também tá escrito Project Scorpion, tal. Basicamente, na época, isso o quê? Tem um ano e meio já. Um ano e meio? É um ano e meio, um pouquinho mais, um pouquinho menos. Foi 3.700 na época. Então, se você for olhar, por exemplo, a comparação, se um PlayStation 5, o um novo Xbox, vier na faixa aí de 4,5, por exemplo, gente, é ruim demais falar isso. Mas vai ser considerado, como eu falei, um bom preço. Estava pensando. Ô, João, eu concordo com você, viu? Concordo. Você vai entender o que eu quero dizer, meu amigo. Infelizmente e felizmente. Por quê? Porque tem. Vai, se a pessoa. É tanto. Tá tendo muito jogo de graça. Seja. Principalmente para PC. Né? Epic Game Store, na Steam. Você também acha jogos gratuitos para PlayStation 4, Xbox One, tal, mas aí uma quantidade menor, mas você consegue achar. Mas isso é uma coisa muito bacana, porque, tipo, gente, um conselho que eu dou para vocês. Gente, toda semana, dá uma olhada na Epic Game Store, na Steam. Jogos que tiverem de graça, mesmo que você não vá jogar na hora ou que você não goste muito do estilo, só vai lá, confirma, né, entre aspas, a compra, porque é grátis, mas você tem, é como se fosse na Epic Games, por exemplo. Eu na Steam não lembro agora como é que é, mas deve ser do mesmo jeito, eu acho, acredito. Você vai lá como se fosse como se você estivesse fazendo uma compra, né? Só que aí o jogo está lá de grátis, tá, não sei o quê, você confirma, né, como se fosse o pedido, né, a compra, e o jogo é adicionado à sua biblioteca. Isso é bacana, porque você não sabe se você pode jogar depois de um jogo, mais pra frente, tudo, né? E você pode vir a gostar depois do jogo, mesmo que você não seja muito daquele estilo, tal, né? Quer ver atualmente, por exemplo, ó? Quer ver aqui, quer ver? Cadê? Epic Games, deixa eu ver se vai entrar aqui. Gente, porque olha, de coração, isso é uma coisa muito bacana. Eles estão tendo muitos jogos de gratuitos, né? Isso, rapaz. Jogo grátis é vida, né? Ó, essa semana, por exemplo, a Epic Games colocou dois jogos de graça, né? Aqui, ó, dois jogos de graça: o Ark Survival Evolved, né? E uma coletânea Neo Geo Collection do jogo de luta Samurai Shodown. Muito top. Esse aqui é nostalgia pura. E o Ark eu não joguei. Mas o pessoal fala que é um jogo bem bacana, né? De sobrevivência, mundo aberto, né? Aquela coisa toda, ação. Então, quer dizer, eu já adicionei os dois aqui na minha biblioteca.
Ó, a minha biblioteca da Epic Games, por exemplo. Ó, Just Cause. Fortnite eu não conto, porque Fortnite já sempre foi, né? Mas Just Cause, foi grátis o caso, né? Just Cause 4, World War Z, Assassin's Creed Syndicate, Samurai Shodown, Overcooked, Borderlands 2, o Ark. Entendeu? Todos esses eu baixei aqui, botei, cara. Esses que estão meio cinza assim é porque não está instalado. Desculpem, perdão. E os dois únicos que eu comprei, né? O Red Dead 2, né? Não agora, eu comprei já tem um tempo. E o Predador, né? No caso aqui. Então, gente, é aquele que eu falo. Rapaz, é de graça, rapaz. Rapaz, é como eu falo, é igual esse dia eu tava falando aqui, o pessoal tá comentando comigo, né? E vocês estão vendo aí no título das nossas lives, que eu coloquei assim, né? Sorteio de gift cards todo último dia de cada mês, né? É, não, nossa, realmente. Porque, gente, de coração, igual eu falei, não é. A gente pega, mesmo que a gente não jogue agora, depois, ou venha jogar. Gente, você já garante o jogo. Você garante o jogo. Aí depois você escolhe se você vai instalar ou não, tal, porque colocou aqui na sua biblioteca, é seu para sempre. Então, né? Tá valendo. Então tá aqui, ó. No caso aqui da é os dois aqui, ó. O Ark e o Samurai Shodown. Né? Samurai Shodown, para quem gosta de jogo de luta, por exemplo, é um jogo muito da hora, gente. É um jogo é estilo clássico mesmo, sabe? Olha lá. Tá saindo som aí pra vocês? Sim. Aí, ó, essa promoção desse jogo que termina de 18, né? E do Ark, acho que é a mesma coisa. Deixa eu ver. Não, tô fora aqui. Ver ofertas. Mas tem, ele tá de graça, no caso. Ele tem. É, até dia 18. Tá vendo? O preço normal dele é R$ 93. R$ 94, no caso. Tá de graça, então, gente. Aproveitem. Realmente, nessas questões aí, nessa época da pandemia, as empresas estão dando bastante jogos de graça. A Epic está com essa iniciativa muito da hora. Toda semana tem jogo de graça. Então, quer dizer, é aproveitar, colocar na biblioteca. Depois você escolhe se vai baixar, se não vai, se vai instalar, tudo, né? Então, gente. Então é isso, gente. Olha, eu acho que o preço do PlayStation 5 deve ficar até mais do que isso. Mais, assim, mais do que 4,5, 4. Mas se vier nessa faixa, Obrigado.
felizmente, é para se comemorar, porque a preço de nível Brasil vai ser um preço considerado muito competitivo, né? Então, gente, vamos lá, ó. Primeiro, vamos aqui ver. Deixa eu ver aqui. O visual. O que que vocês acharam? Muito louco, eu achei. Eu achei muito bonito também, tá? Futurista. É verdade. Sabe, assim. Mas futurista, um futurista. Como que eu vou escrever? Em inglês fala clean, né? Acho que é um design limpo, sabe? Ele não é assim, ele é bonito. Mas não é uma coisa espalhafatosa, assim, muito, sei lá. Cheguei. Sabe, aquela coisa assim, muito gritante. Ah, sei. Eu achei muito bonito. Eu achei, basicamente, eu achei. Quer ver, vamos botar aqui assim, ó. Eu achei muito bonito. Igual um amigo nosso, viu? O Peu colocou lá no grupo lá que o dele já chegou. Você viu a foto? Acho que eu vi, sim. É, ele colocou ali, acho que era um. Como é que fala? Um roteador que ele botou, acho que uma revista do assim do lado e ficou parecido. Não, mas. Rapaz, isso Já aqui. volta aí. Tranquilidade. Isso vai ser coisa muito bonita. Olha só, gente. E já colocaram, né? Como vai ter os dois. Deixa eu ver aqui, cadê? Acho que é na primeira foto. Ah, não. Tem uma outra foto, gente. Pera aí. Não é essa aqui. É uma foto que mostra que. Acho que vão ser lançadas duas versões. Que é uma versão de mídia digital e uma versão. Eu não sei se é só mídia digital. Eu não sei. Porque tinha assim, tinha dois. Ai, gente, cadê? Deixa eu ver aqui. Acho que essa foto aqui, ó, quer ver? Tem uma, acho que é uma foto tipo essa aqui. Essa grande aqui, só que ela. Porque aí mostra um que seria assim digital system e o outro eu acho que é só do seria tá vendo? Até aqui ó, é isso mesmo, tá vendo ó? Esse aqui com a versão esse da esquerda, né, com a versão para disco, né, mídia física, e esse aqui seria o da direita, seria só no caso digital, né? Fala esquerda direita, fala na minha posição de ver aqui, no caso da tela aqui, seria o da esquerda, o digital, o da direita é o que tem mídia física. Vamos lá, gente. Ó, vamos ver aqui também, ó. Dark Souls Remake. Rapaz, Dark Souls é uma série de jogos que eu nunca joguei, propriamente dito. Eu sei que é famosíssimo por ser bem difícil. Né, já vi sim gameplay dele e tal, mas né, bom, quem sabe um dia a gente tenta se aventurar. Trailer vai ser um remaster pro PlayStation 5.
Abraão! Irado, viu? Três tensão. Doideira! Rapaz. Bonito o bichinho, hein? É, não, ainda não possui data de lançamento definida, mas se a primeira impressão é que fica, né? Oh. Vamos aí, vamos ver mais aqui, deixa eu ver. Horizon Forbidden. Forbidden West. A Guerrilla Games revelou durante a transmissão a tão esperada continuação de Horizon Zero Dawn. Rapaz, esse é um jogo. Gente, esse é um jogo que eu vou trazer aqui, tá? Tá até instalado. Aqui eu não. Só cheguei a jogar um pouquinho, assim, numa loja, aqui perto, num shopping perto da minha casa. Eu sei que é um jogaço, o jogo é top demais. A continuação de Horizon Zero Dawn. Vou passar, vou passar sim. Passar um monte de coisa, velho. A gente vai, ó. Vamos fazer vamos vislumbrar aí, né? Deixa eu ver aqui rapidinho. The old ones perished 1,000 years ago. Their great cities turned to graves. In their place came new life. Agora vai o PlayStation 5 vai continuar. Irado! É do Xbox eu não cheguei a assistir. Eu vi algumas coisas depois assim. Não, porque eu. Como eu explico melhor, gente? Olha só que lindo, gente, olha só! There's nothing I wouldn't do to save this world. No depth I won't explore. No secret I won't unlock. No barrier. This mission is mine alone. If I falter, if I fail, there won't be anyone left to stop what's coming. Não, lindo demais. Nossa, espetáculo. Tá olhando os trailers aí? Oi? Tá olhando os trailers? É, ele tá passando trailer por trailer, passando várias. Aham. Ei, olhei. Ah, não. Bota a boca. But whatever comes. Só que tem NBA já. Gente, que coisa linda! Exatamente. Gente, que coisa linda, linda, linda! Uhum. Rapaz, ó, a gente vai mostrar algum. Gente, olha, olha, gente, meus queridos, eu vou fazer todo o possível para trazer essas maravilhas para vocês, viu? De coração. Porque é o com seguinte. PlayStation 5 ainda?
Não, então, tanto o PlayStation 5 quanto o Xbox. Eu só não sei se eu vou conseguir trazer no lançamento, porque Tá, vai vir um fígado, o rim, parte do coração, um pulmão, dois, três dedos e, né, misturado. E o cérebro, é o quê? Não, o cérebro já foi. Foi junto no pacote. É porque, gente, sem brincadeira. Lindo, lindo. Gente, é o que eu sempre tenho prometido para vocês. O que eu prometo a vocês é uma tentativa, sim, direto, de trazer para vocês sempre o melhor conteúdo possível. E eu vou estar sempre correndo atrás. Se eu não conseguir trazer ali no lançamento, mas eu vou tentar ali, sabe? Sempre. Tanto que, gente, igual, por exemplo, essa live aqui eu vou fazer ela em duas partes. Eu vou fazer essa live aqui, a gente conversando, vendo o evento da Sony, né? Aí depois eu vou terminar essa live e começar a live de jogos mesmo, onde a gente pode conversar também, bater papo, tudo direitinho. Mas aí eu vou jogar mesmo pra valer, beleza? Tranquilo. Tranquilo. Vamos lá então agora, deixa eu ver aqui. Eu tô seguindo. Eu tô descendo, tá, gente? Ô, João, daqui a pouco eu vou passar aqui também, tá? Esse jogo, ó, Hitman, por exemplo, é uma. Gente, igual eu sempre falo, eu conversei com a nossa amiga Destemida uma vez aqui, com o pessoal todo, sabe vocês? Gente, os jogos que vocês me pedem pra trazer, eu vou fazer todo o possível pra trazer pra vocês aqui. Às vezes tem muitos jogos que eu já tenho aqui. A questão é falta de tempo mesmo, tem. Porque é muito jogo pra pouco tempo, né? Então eu prometo, pode ter certeza, se eu falar que eu vou trazer um jogo, uma hora ou outra eu vou tentar, eu vou trazer ele. O negócio todo é porque tá, tipo assim, é jogo demais, né? Eu faço uma live por dia, basicamente, uma live grande, mas uma live por dia, né? Então, por exemplo, aí tá zerando atualmente Alien Isolation, né? Eu devo voltar com ele, provavelmente, eu ia voltar hoje, vou voltar amanhã. Mas, jogando no Xbox One X. Mas eu quero tentar zerar ele até dia 19. Porque dia 19 de junho agora, já tá aqui. Já comprei, já tá na minha biblioteca, entre assim, a compra, né? Só não dá pra baixar ainda. É The Last of Us 2. Então já tá lá, tá garantido. A partir do dia 19, live de The Last of Us 2. Então, né? É muito jogo, mas gente, pode ter certeza, viu? Igual a Destemida, muito pessoal me pedindo pra jogar na Natsu, por exemplo. Eu quero trazer, sabe? Eu quero trazer pra vocês também jogos mobile e tudo. É só isso, eu agradeço muito a compreensão de todos vocês, viu? De eu não estar conseguindo trazer assim, na velocidade que eu gostaria, por falta de tempo mesmo, porque é muito jogo pra pouco tempo. Gente, eu não sei se vocês estão conseguindo ver. Quer ver? Deixa eu ver aqui, cadê? Essa camisa que eu tô usando aqui, não sei se vocês vão conseguir ver na foto aqui. Tá vendo? Aqui, ó. Ela é uma camisa. Dá pra ver aí, ó, na webcam. Caraca. É uma camisa oficial da Sony. Com símbolos da Bem Sony e tal, louco. ela é muito louca. Tipo assim, ela é muito. Pra mim, eu acho ela muito bonita. Porque ela é uma camisa assim, discreta, sabe? Você consegue ir em vários tipos de evento com ela. Porque ela é um cinza, com vários tons de cinza e tal. E essa loja eu comprei no quiosque da Sony. Quiosque não, né? Vamos botar assim, no quiosque da Sony, na BGS do ano passado. Cara, Muito bem top. louco. Muito top. Eu comprei da Xbox também e tal. Gente, eu costumo dizer, tá? Eu gosto, eu sou fã de todas as plataformas. Eu sou fã da Sony, da Microsoft, da Planetou. Nintendo, da PC, do PC. Por quê? Porque, gente, se você for olhar, todos têm suas qualidades, têm seus defeitos. Quem é gamer, Gosta de sem fanboy, sabe? Com todo respeito a quem é fã de uma só, eu respeito sempre. Mas eu sou fã de coração. Eu sou fã das empresas no geral, sabe? Das plataformas em si. Né, vamos rodar aqui agora, ó. Hitman 3 chegará em janeiro de 2021 para Xbox One, Xbox Series X, PlayStation 4, PlayStation 5 e PC. Holy.
Jesus. Vai ser completo o kit. Meu, tu vai pegar o PlayStation 5 normal ou tu vai pegar aquele edição digital? All your hard work. Daqui a pouco eu te respondo. Fica all your sacrifice only sped up the process. Então, Miguel, eu, sim, se for o cara, eu prefiro pegar o que tem mídia física, porque ele vai me permitir usar os dois formatos, tanto mídia física quanto o formato digital, né? O Sim. outro, para quem prefere só a mídia digital, né? Eu acho que é basicamente isso, porque o tradicional, vamos botar assim, né? Ele me permite os dois formatos, digital e físico. Então, quando eu for pegar, eu devo tentar esse, que tem mídia física também. A não ser que, tipo, só tenha o digital e eu queira ter ele logo tal, mas a minha ideia é dar preferência porque tem mídia física também. Vamos aí para Resident Evil 8 Village. Durante o evento de revelação dos jogos do PS5, a Capcom anunciou de vez Resident Evil 8 Village, confirmando diversos boatos como gameplay em primeira pessoa, o retorno de Ethan e a ambientação macabra de um vilarejo remoto. Opa, tá lembrando é o Resident Evil 4. No trailer abaixo, vemos os primeiros momentos da gameplay de Resident Evil 8 Village, que mostra inimigos similares a humanos misturados com feras. Procedendo os rumores dos lobisomens. Outro rumor confirmado é que Chris Redfield voltou a ter design antigo e possivelmente será o vilão do game. Além disso, vemos gráficos extremamente belos que misturam a temática de Resident Evil 7 com Resident Evil 4. Isso mesmo. O game será exclusivo da próxima geração. Verifique a classificação indicativa. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father. Legendário em português, ó. But the forest greeted them with a dark, cold silence. The bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free of mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine, under branch, and into the forest deep. What is it with that creepy story? It's just a local tale. Tá olhando que trilha é? Resident Evil 8. Quit being so paranoid. Silent. Resident Evil 8. Ah, bom. No, no! Friendly! Friendly! Who are you? Who sent you? They're coming here, out of this.
Chris? Sorry, Ethan. Why? Rapaz, loucura. Ai, que loucura, gente. Top, viu? Oh! Atendendo a pedidos, vamos aqui para o Spider-Man. Rapaz, esse jogo promete demais, cara. Porque o jogo atual, o Spider-Man, né? É irado, é lindo, é estupendo, é top. É um jogo ultra, mega, super recomendado para todo mundo. É um jogo que já zerei duas vezes e é maravilhoso. Né? Marvel's Spider-Man Miles Morales é anunciado oficialmente para PlayStation 5. O trailer mostra Miles Morales, outro Homem-Aranha do universo Marvel, em ação nas ruas de Nova York. O personagem já havia aparecido no primeiro jogo do PlayStation 4 e agora foi confirmado como protagonista do próximo game. Confira o trailer. Miles Morales está previsto para ser lançado no final de 2020, exclusivo para PlayStation 5. Lembrando, gente, que a Sony, ela comprou a empresa, né, a empresa que faz o Spider-Man, no caso, né? Uhum. Deixa eu ver aqui, se o trailer não tá rodando aqui pelo site do Vox, deixa eu procurar aqui no YouTube. Três horas, tá, vamos lá. Hero's just someone who doesn't give up. Your dad said that. He was right. Now it's your turn. Go be a hero, Miles. Okay, let's do this. Gente. Vini, meu querido amigo, seja muito bem-vindo. Como é que você tá, meu amigo? Como é que tá você e sua família? Que Deus abençoe vocês, viu? Tamo junto. Não, então, é porque, ô Vini, eu posso te mandar depois? Porque eu tô aqui passando, aí tá... Assistiram alguns gameplays aqui do evento da Sony, né? Comentando, conversando sobre isso. Depois eu te mando, beleza? Você me ajuda a lembrar direitinho, beleza? Deixa eu ver, quem entrou aí é o... Deixa eu ver... É o menino... Deixa eu ver o menino, menino, menino... Cadê o menino? Cadê o menino? Cadê o menino? Dalan, meu amigo, seja muito bem-vindo! Como é que você tá, meu amigo? Boa noite! Como é que tá você e sua família? Que Deus abençoe vocês, tamo junto... Ela tava falando, querendo menino, que eu falei assim. Deixa eu ver, eu só vi a voz assim, alguma coisa, oi, alguma coisa assim. Ghostwire. Tóquio recebe trailer aterrorizante, janela de lançamento. Ah, eu te falei aquele negócio lá do Mali, do jogo. Oi? Oi, que? É aquele negócio lá do Miles Morales lá do Spider-Man.
Não, sim, mas eu ainda acabou de ver o trailer dele do jogo. Nossa, eu não vi. Eu vou ver depois. Tá, ó, gente, vamos passar de novo então, beleza? Vamos passar em homenagem ao Darlan que chegou agora. Deixa eu botar aqui de E novo. eu não tenho nada a ver com ele. Sabe nada, né? Sabe de nada nessa. Sabe de nada. Aí, ó. Assiste aí, ó. Literalmente eu cheguei agora. Tá passando aí, ó. Eu tô jogando um OVzinho. Mas vai dar pra você ver? Por alguma coisa ou. Ah, eu vi que você tava jogando American Truck. Eu dei uma olhadinha lá. Hein? Não, você tá conseguindo ver aí o trailer por alguma mídia aí? A live? Quê? Eu tô bugando agora. Não, você tá conseguindo assistir a live por algum lugar aí nesse momento? Ah, sim, consigo assistir, mas nesse momento eu não tô vendo live. Não, então, porque você falou que você não tinha visto o trailer, por isso que eu botei pra passar aqui de novo, mas. Ah, eu falei que mais tarde eu ia ver, pô. Preocupa não. Ah, não, tranquilo então. Então vamos aí pro próximo, que vai ser aqui, cadê? Socorro! Ghostwire Tokyo. Meu trailer. Perdemos. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Ganhou destaque pro Ghostwire Tokyo. Ganhou destaque e nos provou mais uma vez que Mikami é o verdadeiro mestre dos jogos de terror. No trailer é Alô? possível ter um pequeno vislumbre dos terrores em primeira pessoa que nos aguardam em Ghostwire Tokyo. Pessoas desaparecendo misteriosamente, uma atmosfera intimidadora e o peso do nome Shinji Mikami nessa produção. Confira o trailer. Ah, mas você falou que ia passar outra ali aí do Spider-Man? Eu tô passando vários trailers, meu querido. Um atrás do outro. Ah, passei do Miranha de novo. Mentira, não sei. Ô, Darlan, você chegou. Não, ele tá muito perdido, gente. Porque, tipo, eu não sei se ele tá jogando, se ele tá assistindo. Ou se ele. Sim, eu tô jogando, mas eu vou entrar na live agora. Tá, então quando você entrar, você me fala que eu passo de novo, gente. Mas já tá dublado, né? Não, querido. Não tá dublado. A gente tá Ah, passando. então não quero. Mas eu quero. Brincadeira, eu vou ver. Não, sério, é porque, gente, eu vou passando assim, porque eu tô passando. Eu quero passar pra não ficar uma coisa. Tipo, ficar uma coisa explicadinha, conversada, né? Que as pessoas possam ver os detalhes direitinho. Né? Que a gente possa Aqui tá conversar. aparecendo que você tá jogando América. Não. Meu querido, eu coloquei o América porque quando você vai começar uma live, você tem que botar o. Tipo assim. Um jogo. Um jogo, o assunto. Né? Ué, Aí. só você colocar o Justin alguma coisa lá, que é só te falando. Não, sim, mas é porque como eu não sabia disso, eu botei o América, porque é um jogo que eu pretendo jogar depois. Então, Ah, pô. qualquer coisa eu posso alterar aqui. Deixa eu alterar aqui, peraí. Vou até alterar aqui então, porque aí fica mais fácil, tá vendo? Gente, É. é aprendendo. É Justin. Como que é? Ah, é só na conversa. Aqui, Isso. quando eu botei só Justin, apareceu só na conversa. Prontinho. Já está. Já entrou? Sim, já eu escrevi, tô aqui. Hein? Hein, o quê? Tá lá? Opa! Você falou o quê, meu filho? Que nem eu nem o Miguel entendemos. É. Eu falei que tava já. Gente, problemas técnicos. Percebi que o site tá bem perdidão lá no Não, YouTube. o Miguel também não tá entendendo você falar às vezes. Eu também, pô, eu não entendi nada. Ah, é porque é do sindicato, eu não entendo o que Ah, a gente fala. sindicato, nada a ver. Ó, tô passando, hein? Pra mim tá na tela do YouTube.
Tá, daqui a pouco vai aparecer. É, tem... É, tem bastante dele aí. É, isso daí é um Miranha 2. Então, meu querido. A hero is just someone who doesn't give up. É isso mesmo, eu tô falando, é isso mesmo. Dad said that. He was right. Now it's your turn. Go be a hero, Miles. Okay, let's do this. Mas esse Spider-Man só vai ser inspirado no Miles, então, né? Não é que seja inspirado. Ele vai ser o protagonista. Por exemplo... Então, querido. Mas a história do Spider-Man, do que eu tô falando, a questão da história do personagem, o jogo não vai... Você falou que mudou muito. Pra mim não mudou muita coisa. Tipo assim, que eu falo, isso é bom. Eu vou explicar o porquê. Muda o personagem, muda a história, mas o sistema de combate... Pode falar. Não, fala, vai. É porque, na minha opinião, mudou bastante do primeiro pra esse agora. Pra mim não mudou muita coisa, não. Também acho. Em questão de alguns segundos ali da gameplay que apareceu, achei bem diferente do primeiro. Como assim diferente? Os movimentos, tem muito movimento ali que você faz no primeiro jogo. Sim, mas tem algumas coisinhas ali que eu achei diferente. O quê, por exemplo? Oi? Opa. Hello? Oi, pá. É, igual eu acho que foi o Vini que falou, acho que o seu áudio tá cortando às vezes, o Darlan. Oi? É porque eu tô com fone de celular e daí. Não, a basicamente. Não, Silent, e ontem? Oi? Nossa. E ontem? Você lembra? Eu não lembro de nada que aconteceu ontem, meu amigo. Não, tô falando pro Silent, tu lembra ontem? Ah, o Darlan nas lives lá? Não. Não. Eu tô falando de outra coisa. Não sei, porque tem tanta coisa acontecendo que eu tô perdido. Tinha um então. Tinha um aí que tava na cal. Ah, tá, o Ghost aparecendo. Não, o Ghost, um que tava dormindo aí. Ah, tá, o do Miyoko. Darlan do Miyoko. Era o Ghost? Não, tu. Não, era tu. Ué, por isso que eu acabei de falar, não lembro de nada. Então, rapaz, você foi. A live tem você roncando nela. Assim, sim, durante um tempo. Você dormindo, eu tranquilo. Ixi, pensando que era trollagem, tu. Que trollagem, cara, quando eu apago. Nem você adianta. Mas você apagou literalmente mesmo, do nada, assim. Sim. Aham, eu tava conversando com você, do nada eu apaguei, eu sei. Não, ó, o que eu tô querendo dizer quando eu falo que não mudou muito. Claro, deixa eu assistir aqui de novo. Deixa eu explicar. Quando eu falo que mudança, é o seguinte. Claro que vai... Mudança é boa. Calma. Ué, o quê? Eu tô querendo... Não, é porque eu tô esperando vocês falarem pra me poder explicar. Explica. Não, é basicamente o... gente. Não, falando sério, gente. Eu tô gente, deixando, ó. Ué. Ó, eu vou não tô falando nada. Não, é porque é o seguinte, eu quando esse tipo de live conversando e tal assim, às vezes, Gouro, quando eu tô assistindo o trailer, por exemplo, eu não falo nada. Pra poder ouvir bem realmente o que eu tava, prestar atenção, tudo direitinho, né? Aí tipo, ou eu falo muito pouco.
Não, é basicamente o seguinte, gente. É porque quando eu falo mudança, é claro que vai mudar várias coisas, né? Claro que vai mudar muita coisa. Só que quando eu falo que mudou, quase não mudou nada, entre aspas, é porque o sistema de combate, que é a essência do primeiro jogo, que fez o jogo ficar tão da hora, vai continuar. Claro, graficamente o jogo vai ficar mais bonito, poxa. A gente tá Sim. falando que o jogo já. O primeiro jogo já é lindo. Já é lindo. O jogo vai. Cara, mas aí a gente tá falando de dois videogames completamente diferentes, né? O PlayStation É, 5. já esse vai ser mais forte. Não, sim. Então, por isso que eu falo. Comparar simplesmente por força, mecânicas, poderes, os dois, por exemplo. Vai ter muita coisa. Eu falo, a essência do jogo, por exemplo, pra mim não mudou. E isso é muito bom. Porque a qualidade vai continuar a mesma. É você pegar uma mecânica que funciona, que já tá bem, que tá certo, e aí você atualizar ela com mecânicas novas, golpes, equipamentos, gráficos, áudio, aquela coisa toda, efeitos visuais, tecnologia, mas ao mesmo tempo não mudar, tipo assim, não mexa na essência do que tá ganhando. Sabe? Você não botar uma coisa, aquele pulo. Se tá funcionando, você pega aquela receita, aquele bolo, você pode até fazer as E coisas faz de diferentes. novo, mas um pouquinho diferente. Sim, é isso que eu tô falando. Por isso que eu falo aqui, quando eu falo que não mudou Co copia, muito. mas não faz igual. Não, sim, mas, eu não, mas nem sempre o igual é ruim. Se o igual ficou muito bom, é você pegar ele e atualizar ele, mas mantendo a sua essência. Não mudando drasticamente, porque se está funcionando, você pega, você atualiza, não modifica por completo. Entendeu? Então, quer dizer, vai ser um jogo. Gente, Darlan, meu querido, é aquele negócio, vai ser um jogaço e ponto. Vai ser Peraí, um. vocês perceberam que Spider-Man 1, que o Miles tá com 15 anos e nesse ele tá mais velho? Sim. Porque passa um pouco. Você viu que no primeiro. Gente, quando eu falo que o Spider-Man, o primeiro Spider-Man, né? PlayStation 4, é top demais, é maravilhoso em todos os sentidos. Porque, igual, por exemplo, tem jogos que as DLCs elas mostram ali uma história paralela, alguma coisa. Sim. Gente, esse. As três DLCs completam o jogo diretamente. É uma coisa ligada à história do jogo. É uma coisa ligada ali exatamente ao jogo em si mesmo. Então, se a pessoa puder comprar. Hoje em dia, a pessoa já consegue comprar a edição do ano, né? Que é aquela edição que vem com todos os DLCs e tal, aquela coisa toda. Na época, quando o jogo lançou, tinha duas versões. Por R$ 200. R$ 129,90. O jogo base. E por R$ 249,250. Era a versão mais completa, com as DLCs, tema, aquela coisa toda. Que foi a que eu peguei. E aí, né, em outubro, novembro e dezembro daquele ano, lançou as três DLCs. Uma em cada mês. Gente, e foi, assim, é lindo. E na parte final ali do jogo, a parte final da DLC, mostra, né, o Peter Parker, ele vai começar, digamos assim, as aulas para valer mesmo, né, com o Miles. Ele ensinando muita coisa. Beleza, meu querido? Tamo junto. Então, quer dizer, é isso que eu tô falando, querido. Ó, o Darlan, meu querido, Miguel e a galera toda, viu? Eu peço desculpas às vezes se eu. Igual eu falei que a questão de. É porque aquela embolação de vozes ao mesmo tempo, na call, é porque, tipo, eu tô tentando. É porque eu falo muito depressa e eu falo muito alto às vezes. E não é por querer, Não, não, tem tá, gente? problema não, pô. Beleza? É porque. Nem ligo pra isso. Não, pô, mas é porque nós somos todos aqui, nós somos amigos, nós temos, todo mundo tem oportunidade de falar. Gente, o espaço é de vocês também. Entendeu? Eu, igual tem Aqui. um gaúcho comentando aqui no chat aqui, kkkkk, a primeira palavra não vou falar. É que foi? Ele tá falando aqui, bah, babá, É, não... tu tá me citando dessa. não sei de nada. Eu falei gaúcho e falei bah. Não falei Mas nome, quem é não o indiquei. único gaúcho dessa live sou Não sei. eu. Eu tô tentando falar agora, mas acho que. Tô sendo interrompido. Ô, Miguel, ignora.
Fala, desculpa aí. Pode falar, querido, fala aí. Nesse primeiro trailer que você mostrou na live, eu achei que tem alguns movimentos diferentes. Sim, sim. Né? Não, sim, tem movimento. Igual eu falei, quando eu falo que não mudou muito, é a essência do jogo, que eles fizeram o certo. É, pegaram o que já tá bom, que tá ótimo, tá muito bacana, aí, adicionaram elementos novos. Um golpe aqui que eu vi que parece bastante com o primeiro é quando o Homem-Aranha ele joga a teia e eu sei, ele puxa meio que... pro inimigo. Sim, sim. É, eles vão pegar as mecânicas do primeiro, que é um sistema de combate bem bacana, e adicionar elementos novos. Quer ver? Vamos aí, gente. Ó, coisa... Aí nessa questão, agora o jogo é Ghost Rider Tokyo. É um jogo de terror, né? E vamos lá. Terror, suspense, Tokyo, Japão. Agora que eu percebi que o Miles também vai ter esses poderes de you see de things others can't. Já gostei da atmosfera. Hear threats others don't. É só quando sair um gameplay mais detalhado desse jogo vai ser melhor pra entender. Holy shit! Fight. Nossa, eu tava com uma página desatualizada aqui, agora já atualizei. It's up to you. Que página é essa que tu tá vendo, Sérgio? É quase da Steam Oficina. É o site da Voxel. Eu já falei oficina da Steam. Não é nada do estilo. Ah, já top. Eu gostei. Eu gostei também. Então, primeira pessoa. O Darlan. Não, então, é porque você chegou um pouquinho depois, mas a gente passou o trailer do Horizon Zero Dawn, a gente já passou, por exemplo, do Hitman, a gente passou do Demon Souls Remake, Resident Evil 8, Village. Tô vendo aqui agora. Sackboy. The Witcher? Não, é, depois a gente vai passando tudo aos pouquinhos. Sackboy, a Big Adventure sairá para PlayStation 5 e ao retorno de Little Big Planet. Vamos lá, galera. GTA 5 confirmado para PlayStation 5 e 2000. Sim, um pouquinho aquelas mecânicas aí fica bacana. Bem diferenciado esse rolê.
deixa aí. Primeiro eu não joguei a jogar. Na verdade eu acho que eu não tinha ainda, assim. Que é o jogo mais anterior, né? Acho que eu não cheguei a pegar. Eu achei bem bacana, viu? Achei bem da hora mesmo. Deixa eu ver aqui. Durante a apresentação foi possível ver cenários com estilos variados de progressão e da cooperação entre 2 e 4 jogadores. Isso é uma coisa muito bacana, gente. Sabe, esse jogo... Eu sinto falta de jogos multiplayer locais, sabe? Aquela questão de você jogar com os amigos e tal. Porque hoje em dia tá muito, tudo muito online, né? Então, a questão... Então, isso é bacana também. Isso é muito top. Sabe, você joga com os amigos online e tudo. Mas, gente, eu sou de uma época em que o online ainda não estava tão, né, assim, presente. Então, você jogava muito com os amigos, assim, em casa, na locadora, né, na lan house. Então, era... Mas, olha, a cooperação, tanto online quanto localmente, é top demais, viu? Então, esse League Big Planet, ele tem ele para PlayStation 4, Play 3, se não me engano, também, não lembro agora. Play 4, Play eu sei que 3 tem. Então, é um jogo muito bacana. Você pode montar uns negócios também de parte, acho que cenários, né? Botar os negócios, elementos variados, é bem bacana. Esse primeiro eu não cheguei a jogar, mas esse aqui eu não cheguei a jogar, gente, por questão de, às vezes, estar jogando outras coisas também. Mas eu, pô, gostei, viu? Gostei mesmo. Quem sabe que eu possa trazer numa oportunidade, né? Deixa eu ver aqui. Project Atia, nova IP da Square Enix, de brilhar os olhos, é anunciada. Não, eu sei como e é que é. O jogo dos Vingadores apareceu da PlayStation? Não, porque eu tô seguindo assim, eu tô descendo a lista, não tem? Eu tô descendo do Spider-Man, eu passei na frente um pouquinho de alguns. Mas eu tô descendo a página e a gente tá assistindo os trailers, comentando um pouco, batendo um papo sobre. Ô Vini, a questão, realmente, olha, eu sou de uma época que a gente chamava os amigos em casa, ia na casa dos amigos, a gente jogava ali de 2, 3, 4 pessoas, 3, 4 controles, aquela coisa toda. Eu sei que o online também, sabe, dá pra você jogar com os amigos, tudo é muito bacana. Só que, gente, se você for olhar, também por um lado, tem a questão das empresas querem ganhar uma graninha a mais, né? Por quê? Porque, querendo ou não, para você jogar um jogo, vamos botar aí, a gente vai jogar um Spider-Man de 4 pessoas, um sendo o Homem-Aranha e os outros sendo outros personagens, por exemplo. Localmente, você vai vender um videogame, um jogo e 4 controles. Ok. Mas aí as empresas pensaram assim, não, peraí, vamos fazer uma coisa diferente aqui. Vai ser bacana e tal, mas vamos fazer uma coisa diferente aqui. Gente, se você for pensar, as empresas não são bobas nem nada, né? Elas pegaram o multiplayer local, botaram ele pro online. Você pode ver que quase você não vê localmente mais, assim. É poucos jogos, tal, né? É verdade. E por quê? Porque você vai jogar de 4. Você vai jogar de 4. Vamos botar eu, Miguel, Darlan e o Vini, por exemplo. Vamos jogar aqui. A gente vai ter que ter 4 aparelhos, 4 jogos, um controle pelo menos para cada console, 4 serviços online. Quer dizer, eles não são bobos nem nada, né? Quer muito dizer, mais gasto. Muito mais gasto. Todo mundo vai. Em vez de eles venderem um videogame, um jogo e 4 controles, eles vão vender 4 videogames, 4 jogos, né, que já vai com controle e tal. Quer dizer. E os caras vão sair no lucro. Não, muito com no certeza. Lucro. Muito no lucro. É uma diferença absurda. Com certeza. As DLCs, eu até entendo a venda de DLCs. A questão, gente, é as empresas não abusarem. Porque tem DLCs. Porque o que acontece? Tem DLCs, igual essas do Homem-Aranha. É o olho da cara. Não é nem questão só de preço. Tem DLCs, por exemplo, que são, digamos assim, mal feitas ou que não completam o jogo em si mesmo. Igual as do Homem-Aranha, elas são ligadas à história direto. Então é uma coisa bem bacana, sabe? E o preço é razoável, não é nem tão caro. Quer dizer, se você for contar, as 3 do Homem-Aranha,
elas adicionam muito conteúdo de gameplay ao jogo e, poxa. E ela tem continuidade com a história principal. Não, sim, é a questão da ligação, igual eu tava falando, mas eu tô falando assim, é a questão de ser uma coisa que adiciona. Quer dizer, tem, por exemplo, tem DLCs que são grátis e são muito bem feitas, às vezes acontece. E a empresa, ah, tipo, vou liberar a DLC pra galera vai jogar, vai se divertir. Isso pra empresa, quando a empresa consegue lançar uma DLC gratuita, top. Isso é muito bem visto pelos jogadores. Os jogadores já ficam ali naquela. Poxa, a empresa tá ligando pra gente, até pros jogadores. Porque, gente, a hora que os jogadores. Tem muitas vezes os jogadores de videogame, computador, que seja, mobile, eles não Qualquer sabem. plataforma. Não, qualquer plataforma que você vê, os jogadores não sabem a força que tem. Muitas vezes. Então, claro, a maioria, eu acredito que a maioria sabe, mas tem jogadores que não sabem a força que tem. Porque, gente, se ninguém comprar ou se a venda for baixa, não adianta, porque tem jogos que são caríssimos para serem feitos. É verdade. Ô, Por exemplo, Vini, entra aí, meu querido, o tamo junto. Cyberpunk, ele vai ser. Não, sim. Okay. É o Cyberpunk 2077. É um jogo que a gente vai trazer aqui em Ah. live. Se Deus quiser, é um jogaço. É um jogo pra muitos. É o jogo mais esperado do ano. E é um Cara. jogo que, tipo, vai ser gigantesco. Que é da mesma produtora de The Witcher, né? Project Cage. E, tipo. Exemplo. Um dos jogos mais caros, se eu não me engano. Eu não sei se. Eu acho que é o jogo mais caro da história. Se eu não tô enganado. Foi GTA V. Porque eu tava vendo. Foi. Não, mas por que eu tô falando que é uma coisa a se olhar direitinho. Ele é sim para muitos. Acho que é o jogo mais caro de todos os tempos. Só que tem. Eu tava vendo uma reportagem uma vez, um vídeo na internet, não lembro qual foi o canal no YouTube, que tem jogos antigos. Se você pegar o jogo, o gasto daquela época, né, meio que um retroativo, botar inflação, um monte de cálculo lá, tem jogos que foram absurdamente caros para a época em que foram lançados, né? Então, Imagine hoje em dia. não, então, isso que eu tô falando, é a questão de você pegar uma coisa que foi, porque tipo, US$ 1 milhão, US$ 1 milhão, por exemplo, na década de 90, entre aspas, Eram. valia muito mais do que US$ 1 milhão hoje, por exemplo, assim. Entendeu? É a questão de. Eu não sei explicar muito bem, que eu não sou. Gente, matemática não é comigo, não, tá? Nem comigo. Nem eu. Então, aí, ó. Somos três aqui. Então, ó, igual aqui, ó. Meu Deus, No aí caso sim. aqui, ó. Vamos para mais um trailer. Project Atia, novo IP da Square Enix. De brilhar os olhos é anunciada. No vídeo, vemos uma protagonista que está sozinha em um mundo fantástico e enfrenta várias criaturas utilizando magia. No final, é anunciado que o game foi desenvolvido exclusivamente para o PlayStation 5. Project Atia será lançado exclusivamente para o PlayStation 5, porém ainda não tem data definida. Vamos Bah. lá. Ô, Sonic, mas no lugar do jogo do Spider-Man, só pro PS, poderiam fazer um reboot do pro PS4. Reboot? Como assim? Não tem isso que vai lançar no Ah, PS. você tá falando lançar também pro PlayStation 4. Isso. Ah, mas a questão toda depende muito se o videogame comportaria, porque às vezes um jogo ele é feito, digamos, pensado num console e para você lançar ele para outro console, ele pode ter que ter um downgrade de qualidade. Então, às vezes não Sim. compensa. Não compensa, porque a empresa quer manter a qualidade daquele nível que foi desenvolvido. Então, pode ser que. Não é a questão, às vezes, de má vontade da empresa. É porque, tipo, se você lança um jogo para PlayStation 5 e lança ele depois para PlayStation 4 e não fica, digamos, a mesma coisa, muita gente vai reclamar. Você pode ter certeza disso. Mas poderia deixar pelo menos a qualidade
É parecido com o do primeiro Spider. Sim, mas aí é a questão. A pessoa, a questão toda é que comercialmente falando pode não ser tão viável, porque a empresa ela bota um nível de qualidade, aí ela lança um jogo para uma outra. Já teve alguns, dependendo do desenvolvimento, da dificuldade ou não de desenvolvimento de um jogo para uma plataforma, pode ser que fique. Pode ser que eles não consigam, por exemplo, colocar do mesmo jeito que foi o primeiro. Não porque eles não querem, mas porque alguns recursos, alguns, sei lá, programas, alguma coisa Algumas utilizado, ferramentas. algumas ferramentas não são compatíveis, vamos botar assim, né? Mal dizendo. Vamos lá então para o trailer de Project Atia. Nossa. Não, deixa assim. Alô? Sabe? Oi. Ah, tá. Eu achei que tinha caído. Não, eu tô assistindo o trailer aqui. Rapaz, que Qual gráfico agora? é Eu esse? também. Qual é o trailer? Rapaz, lindo. É Project Atia. Ah, então tem os Lindo, lindo. Rapaz, olha só. Como Em olhei vez de todos os colocar em Full HD. trailers, eu não vou dar spoilers. Todo mundo morreu. Acabou. Pior que é mesmo, tem um dragãozão com espinho no fogo pela barriga. Abarro. Aí é foda. Design para o PlayStation. Gente, é porque é o seguinte, o jogo foi desenvolvido exclusivamente para o PlayStation 5. Quer dizer, porque agora não, na verdade, já há algum tempo, né, começa aquela batalha das exclusividades. Porque as empresas começam a negociar com os estúdios, né, para poder ter, né, porque os exclusivos. Gente, tem muita gente que compra console. Eu acho que é até interessante o seguinte, gente, quando eu sempre falo, 90% dos jogos normalmente saem, digamos, os dois principais. Vamos botar aí, PlayStation 4 e Xbox One. Aí esses 10%, na minha opinião, é o que faz uma pessoa escolher por um ou para o outro, entre outros fatores, que é a questão dos exclusivos. Você vai de acordo com os exclusivos que mais te agradam. Aí, tipo, porque hoje em dia a Xbox Live, ela é mais antiga que a PSN, E né? a Mas live é melhor, na minha opinião. cara, você tem que ponderar o porquê. Por que que eu falo isso? Porque, gente, se você for olhar, na minha visão, as duas hoje em dia, claro, você pode botar assim, uma qualidade a mais para um, para outro, um defeito a mais para um, para outro, mas se você for olhar o geral, as duas conseguem fazer muito bem, que é a parte do você poder jogar online, você poder comprar o seu jogo, seu DLC, né? Você ter ali as promoções, algumas notícias, algumas coisas, jogos gratuitos. O que eu acho, que eu sempre falo, para mim, que tenho as o gente, como eu falo, a minha opinião não é melhor que a de ninguém, nem pior que a de ninguém. É a minha opinião, simplesmente. Cada um, a gente, gosto é muito pessoal, a gente Cada um tem a respeita. sua. Cada um tem a sua. Só que, para mim, a pessoa para dar uma opinião mais embasada, quando eu falo embasada, é você dar uma opinião mais bem construída, vamos botar assim, com mais elementos que façam a sua opinião, digamos, você mostrar realmente o porquê daquilo. Igual, por exemplo, aqui eu tenho ambos os consoles, né? Eu tenho. Eu também. Não, sim, mas eu trabalhava. Eu tenho. Você tem o. Quais os consoles que você tem, por exemplo, atualmente? O Xbox One e o PS4 Slim. Então, o que acontece? Não estou falando, gente, que a minha opinião é melhor ou pior, não é isso. Estou falando a questão de embasamento, elementos. Por exemplo, aqui no meu caso,
eu jogo e faço gameplays para vocês, tal, né? Tudo no PlayStation 4 Pro e no Xbox One X, que são as duas versões, digamos, melhoradas do PlayStation 4 e do Xbox One, E a né? versão mais tops. Sim, é porque tem diferença, gente. Quem fala que não tem diferença, sei lá, eu respeito a opinião, mas tem diferença sim. Entendeu? Roda mais liso, alguns jogos têm até uma qualidade gráfica melhor. Então, não é. Eles não iam lançar. É porque às vezes na live não transmite o que o jogador tá vendo aí. Sim. Fala que. Hein? O quê? Não, eu entendi o que ele quis dizer. É porque, por exemplo, igual aqui. Eu tô. Ô, Dalan, pode completar, meu querido. Não, eu já terminei de falar, era isso. É basicamente, o Miguel, o que ele quis dizer é porque, igual aqui, vocês estão vendo a live aí na qualidade máxima, se eu não me engano, é de 1080p, né? Full HD. Mas eu aqui no meu monitor, eu tô vendo em 4K. Aí dá uma quebrada. Entendeu? Então, quer dizer, o próprio software de transmissão, ele, né? Nas configurações, eu coloquei aqui nas configurações. Vai ficar o máximo em 1080p. Porque não adianta colocar. Gente, 4K. Eu sei que hoje em dia televisões 4K já estão mais acessíveis, tudo. Já tem até televisão 8K. Só que ainda é um negócio tipo, igual o monitor 4K. Não, também não é tão baratinho. Já está mais acessível, mas não é tão baratinho. Esse monitor aqui, por exemplo. Ele é um monitor da Acer, é um monitor gamer da Acer chamado da linha Predator da Acer. É um monitor, Não é predador, não? é Predator mesmo, com T. Ô, louco. O próprio, quer ver, ó? Cadê aqui? Cadê? O próprio jogo do Predador, por exemplo, Predator, tá escrito Predator Hunting Grounds. Com T. Então, tipo, é o que eu estou querendo dizer, gente, é basicamente, se você tem os dois consoles, por exemplo, você pode dar um embasamento maior, vamos botar assim, porque você está ali jogando, está vendo na hora ali, está vendo fisicamente falando mesmo, né? Então, por exemplo, para mim, as duas plataformas, tanto a Live quanto a PSN, na minha opinião, as duas se equivalem hoje em dia, porque o que encontra não encontra na outra, sim, os principais recursos, né? O que mais diferencia para mim, um recurso que tem na Live que eu gosto muito, né? Que não, que na PSN tem, mas é diferente. Não é bem um recurso. É basicamente o seguinte: na PSN o jogo, ele é os jogos que você grande que você é cedido para você de graça mensalmente, o jogo ele não é São seu. melhores. Não, ele o jogo ele não é seu. Ele só é ele é como se fosse emprestado para você. Tanto que o jogo, você baixou o jogo fica lá ativo enquanto você for assinante. Não sei se isso mudou, mas foi o que eu Ah, acho não. você tá falando isso como fosse no PS4. Não, querido, em qualquer plataforma da Sony, PlayStation 3, 4, agora tá. Os jogos estão assim. Acho que só para PlayStation 4, se não me engano, estão sendo disponibilizados. Mas, tipo, os jogos que quando você assina a PSN, a Plus, a PSN Plus, que é aqueles jogos que a empresa te dá de graça mensalmente, aqueles jogos da Sony, se não me engano, ainda é assim. Os jogos eles ficam no seu console ativos para você jogar a qualquer hora enquanto você for assinante. Quando você, a sua assinatura acaba, se você não renovar, Você perde. não, o jogo fica lá no seu videogame, só que você não pode jogar ele. Basicamente, ele fica inativo, vamos botar assim. Já na Xbox Live, o jogo que você baixar durante a sua assinatura para o seu console, ou que você colocar na sua biblioteca lá, na sua biblioteca da Xbox Live, o jogo é seu para sempre. Ah, sim, isso tem diferença. Mesmo que você não volte a assinar a Xbox Live por algum motivo tal, o jogo tá no seu videogame, tá na sua biblioteca, o É jogo é seu. seu para sempre. Ele não é emprestado, entre aspas, ele é seu para sempre. Então isso é muito bacana.
né? Mas, tipo, quando eu A falo que... Sony poderia fazer isso também. Não, sim, mas aí é questão de ideia de cada plataforma, tudo. É a questão, eu, esse é uma parte que eu acho muito da hora da Xbox Live. Como eu falei, desculpa, gente. A questão dos, por que que eu acho que as duas se equivalem? Porque os principais recursos estão presentes nas duas. Às vezes de uma maneira diferente ou igual, mas os principais recursos estão nas duas. A Live, ela tem, digamos, ela é um pouquinho mais, digamos assim, um pouco mais completa, vamos botar assim, porque ela tem mais tempo, então ela tem uma base maior, ela tem uma coisa. Só que é base assim que eu falo de experiência, talvez, recurso, mas eu, como eu falo, para mim, na minha opinião geral, as duas se equivalem, porque o que eu faço na um, em uma, eu consigo fazer na outra. Então, não teria porque assim. Não tem nada que grite assim, nossa, gritante. A não ser essa parte que o jogo é seu no Xbox e é emprestado para você no PlayStation. Mas tirando isso, não tem nenhuma coisa que fale assim, nossa, vai, acabou tudo, esquece a outra, é essa aqui. Desculpa, vamos lá. Gente, eu não consigo falar o nome do jogo direito. Ratchet Clank Rift Apart. É, não sei. Eu também não sei. Não, a Prossegue. pronúncia, é uma questão de pronúncia. Boas notícias para aqueles fãs que são fãs da dupla Ratchet Clank. Ratchet Clank. Ratchet Clank Rift Apart foi anunciado para a PlayStation 5 durante o evento da Sony. Durante a apresentação, tivemos a oportunidade de ver um pouco do quesito gráfico do título, bem como um pouco da interface dos menus e alguns dos cenários que serão explorados pela dupla. No gameplay, vemos bastante uso do Ray Tracing, a promessa da próxima geração e o PlayStation 5, é uma tecnologia. Ray Tracing, vamos lá. E eu vi que a gameplay desse daí tem bastante diferença Vamos lá. desse joguinho anterior. You all right back there? No way. It appears that the dimensions are collapsing on one another. If we cannot get to right, the ship. I mean, we can't be that far. I have it in my sights. They have found us, Ratchet. How do I steer this thing? Ask nicely. Slow down, please! That's not listening! The dimensions are weakening considerably. How bad is it? Well, it is certainly not good. Sabem? Por 2 horas a live. Miguel, desculpa aí, o que foi? Quantas horas a live já tem? 1h52. 1h52. Caraca. Então, gente, ó, eu questão que igual
O Darlan tava falando sobre a questão de ter uma mudança maior, significativa. Gente, o Ratchet Clank do PlayStation 4 é um jogo mais antigo. Então também tem toda essa questão. Você vê a diferença maior. Porque na verdade, gente, eu acredito que muitos jogos a gente vai ver uma diferença bem razoável, porque até a tecnologia empregada no, no, nos novos consoles, a própria, digamos, no grosso modo de falar, na potência, né, de cada console, aquela coisa toda e tal. Então, mas tipo, igual, uns você vai ver assim, digamos, mecânicas parecidas, questão de, igual no caso do Homem-Aranha, aproveitar o que já deu certo e dar aquela atualizada, aquela melhorada, aquela adicionada de novos recursos. Igual, por exemplo, no caso aqui do Ratchet Clank, por exemplo, o jogo atual já é muito bonito também, só que esse aqui é capaz de a gente ver uma diferença um pouco maior, mais abrangentes. Deixa eu ver aqui. Esse é, Gran Turismo 7 é anunciado para PlayStation 5. Depois de vários rumores e até uma pesquisa na Twitch oficial da PlayStation BR, que foi apagada minutos após poucos minutos, finalmente Gran Turismo 7 foi anunciado durante a transmissão especial. O futuro dos Cara, games. Confira o trailer gameplay a seguir. Vamos lá. qual é esse daí? Gran Turismo 7. Ah, bom. Nossa, que lindo, olha só. Ah, velho, tem muita. É porque você não tá vendo aqui do jeito que eu tô vendo aqui. Não, sim, mas não mostrou muita coisa do gameplay ainda. É porque, rapaz, é simulador de carro. Sempre vai ser simulador de carro. Não é gráfico, física, clima. Tá lindo demais, velho. Rapaz, que jogo lindo, rapaz. Nossa. Eu sou fã de jogos de corrida também no geral, né? Mas Forza, Gran Turismo. Poxa, nossa, que. Ó! Que lindo! Gente, gente, gente.
No trailer vemos gráficos incríveis com direito a ray tracing. Na minha opinião, só mudou um pouco no gráfico. Não, é questão de realmente de opinião, que é porque ó, o jogo ficou muito bonito. E a questão da mecânica, rapaz, mecânica é o seguinte, quando você falou, só vai dar pra gente saber jogando. Porque você no vídeo você consegue ver um pouco ali e tal, a mecânica, o jeito, mas é na hora do gameplay mesmo ali que você pega o controle, que você sente os carros, os detalhes, tudo, é que realmente a gente vai conseguir ver, né? Digamos assim, o fino, o certo mesmo, digamos assim, o momento ali. Porque no vídeo a gente consegue ter uma ideia, né? Igual você falou, o jogo, graficamente o jogo ficou lindo. Só que a gente tem que pegar mesmo pra ver, porque realmente no vídeo não dá pra gente ter uma ideia completa, vamos botar assim, né? Como vai ser o jogo final. Sim, sim. GTA V é confirmado para PlayStation 5 em 2021. Gente, porque tipo, o GTA 6 ainda vai demorar um tempo bem razoável, porque eu acredito, porque a Rockstar, ela divulgou uma não lembro agora, acho que foi no Twitch, no Twitter, a notícia, não lembro agora onde que foi, ela falando que o GTA 6 ainda está em desenvolvimento, né? Então, quer dizer, ela deve dar um suporte bem bacana ainda para o GTA 5. E eu imagino o GTA V, que já é um jogo lindo. Rapaz, você tem que ver ele no PC, gente. Sem brincadeira. Você tem que ver ele no PC com um monte de troço ativado até... Rapaz, o jogo fica lindo demais. Já é bonito. O jogo fica lindo demais. Tô falando sério, gente. Eu já joguei aqui, por exemplo, de botar as coisas assim, tipo... Eu acho que eu botei... Até onde... Porque tem algumas coisas que às vezes eu não mexo, porque eu não sei o que, que é a opção. Mas igual de gráfico, nossa, eu tento botar tudo, sombra, tudo tá... Rapaz, gente, fica um jogo pesadíssimo, mas lindo demais. Tá lindo assim, boquiaberto, tô falando... Gente, na boa, a minha máquina, por exemplo, aqui, ó, só pra você ter ideia, eu rodo com 32 GB de memória RAM, né? Roda de boa. Não, roda muito de boa. Mas, tipo, 32 GB de memória RAM e a memória RAM própria para jogo, memória RAM rápida. Com barramento 26666. 2666. Tem mais rápida? Tem. Mas essa, por exemplo, é top demais. E a minha placa. Essa já tá boa para jogar. Rapaz, você não tem ideia. E, tipo, no bom sentido, não tem? Você não tem ideia. Tipo assim. E tipo, a minha placa de vídeo tem 11 GB. É louco mesmo. 11 GB, é uma GeForce GTX 1080 Ti de 11 GB. Ah, por GTX, é. E por aí. Aí é top demais, quer ver, ó, vamos lá, gráfico, trailer. That thing, that magic. We all love banks. Get me a DJ. Give me a hand with these bodies. This cannot be traced back to me. Isso. Champagne, anyone? Tá vendo o trailer aí? Smash things. No. Nothing exciting. So now what? Que? Eu já vou falar. Ah, aqui é isso que eu preciso. Não, basicamente, ó, desculpa, Miguel, eu
Eu não respondi na hora. O que foi? Que tá achando os trailers? Não, da hora. Tanto que é o seguinte, gente. Esse trailer do GTA foi um trailer do GTA 5 no PlayStation 4, né? Não foi nada de novidade. Mas é o anúncio que eu fico imaginando como é que vai ser gráfica. Porque o jogo, na verdade, é o seguinte, gente. Vocês lembram qual foram as principais diferenças do jogo do PlayStation 3 e no Xbox 360 para PlayStation 4 e Xbox One, no caso do GTA V? Gráfico e teve de modo online. Aí que tá a questão. Teve mais coisa que isso. O jogo tava no PlayStation. O jogo tava, ficou mais bonito, com certeza. Modo online, aquela coisa toda que dá hora demais, é um supremo irado. Só que tem carros a mais que não tem no Play 3 e 360. Tipo. Tem armas a mais também. Tem alguns. Assim, o jogo base é o mesmo. O jogo base é o mesmo, a história. Só que tem alguns elementos a mais. Eu fico pensando o que que vai vir no PlayStation 5 e no Xbox Series X, que tem tudo para ficar assim. Eles pegarem um jogo que já é irado demais e dar aquela turbinada ainda mais. Nossa, vai ficar doido demais. Tá louco. Muito top vai ficar. Vai. Eu acho que eles vão adicionar mais coisa, carros, Sim, funções. do tipo. Mais interação. Vamos ver aqui. Yakuza like a Dragon. Ganha 15 minutos de gameplay insano. O novo jogo da franquia Yakuza lança um vídeo de gameplay para deixar os fãs ainda mais ansiosos pelo seu lançamento. Ontem, Yakuza like a Dragon ganhou nada menos que 15 minutos de gameplay. Esse aqui acho que não tem. Não, peraí, deixa eu ver se tem mais coisa aqui com. Revelações. Ah, tá. Então aqui pra baixo já é coisas que não foram mais. Deixa eu ver se esse aqui. Não, é aqui já é mais coisa que não foi no evento. Aí, gente, então olha. Primeiramente, irado, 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 irado. Porque, tipo, tem tudo para ser um senhor videogame, né? Tipo, tem um potencial gigantesco, tem um potencial realmente muito grande. E olha, na minha opinião, tanto o PlayStation 5 quanto o Xbox Series X serão. Sirius X. É, Sirius, série. A pronúncia. Procede. Oi? Prossiga. Não, não entendi o que foi. Fala pra falar. Não, só falei o nome. Aí você prosseguir aí. Não, mas eu já vi tanta gente. A maioria das vezes que eu vejo gente falando. Por exemplo, que eu vi gente falando, o pessoal falando série, séries. Série X, série. Mas depende muito. A pronúncia em inglês, Sirius, eu acho que fica até uma coisa meio. Eu prefiro a pronúncia em português, que fica uma coisa mais, sei lá, entendível pra galera, sei lá. Mas as duas são tranquilas, né, no caso. A questão toda é que vão ser dois consoles irados, mas é aquele negócio, gente. A questão do PC sempre vai estar à frente. Esse ganha. Não, a questão ganha, mas é você tem que botar o porém. Para você ter um PC top, é muito mais Custa grana. caro. Para você, digamos, para você montar um PC com a mesma força, por exemplo, de um PlayStation 5, um Xbox One Series X, provavelmente é mais caro. A peça por peça, porque você vai montar, Ah, sim. você pode comprar um PC já montado, também da hora. Você montar um PC peça por peça é muito mais, digamos, ao seu gosto, mas também é aquela questão de ser um console, de ser uma máquina que pode ficar bem mais cara, né? Então, eu acredito assim, porque na verdade, gente, o PC você pode tirar, colocar, né?
trocar de peça aqui ali e tal. O videogame é uma caixa, vamos botar assim, uma caixa fechada, né? Mas, gente, potência não vai faltar. Potência não vai faltar mesmo. Então, gente, eu vou fazer o seguinte. Sarge, oi? É, na live do PS5 teve mais anos de jogo do que você mostrou aí. Não, sim. Mas é porque eu tô seguindo aqui o site da Voxel. É, uhum. E tipo... quer ver? Ó, deixa eu ver aqui. Ó, Demon Souls a gente já mostrou. É porque, tipo, tem os exclusivos, tem a questão de ser um jogo talvez um pouco menores, tem, por exemplo, igual aqui, quer ver? Deixa eu ver aqui. Tem um aqui, ó. Progmata é a nova IP da Capcom para a próxima geração de consoles. Esse aqui, por exemplo, já não é um exclusivo. Será lançado só em 2022, PlayStation 5, Xbox Series X e PC. Então a gente vai olhando aqui, a gente procurar alguns outros anúncios, porque como eu falei, eu tô seguindo o site da Voxel, então eu tô indo por, tipo como se fosse uma listinha, né? Vamos lá então, Pragmata. Seja bem-vindo, meu querido Vini. É nóis, meu amigo. E pelo que eu vi aqui, o controle do PS4 ele vai ser só um em 3D. Gostei. Dada aqui, tô. Ah, voltou. Fernando, meu amigo, seja muito bem-vindo. Que Deus abençoe você e sua família. Tamo junto. Da hora, velho. Isso daí tá errado. Nenhum ser humano consegue respirar na lua. Querido, isso se chama videogame, ficção. Ai, mano. Isso daí não tá certo. Ficção. Meu querido Fernando, tamo junto, meu amigo. Como é que você tá? Como é que foi seu dia? Vamos ver aqui mais coisas aqui. Vamos lá. Pra quem não viu, gente, vamos colocar aí alguns trailers novamente aqui pra galera. Vamos lá. Aqui, ó. Demon Souls Remaker. Alex, eu vou dar uma saída aqui e já volto. Tranquilidade, meu amigo. Tamo junto. Ai, ai. Ô, meu querido, muito obrigado, viu, pela sua presença. Tamo junto sempre, tá, meu querido? Que Deus abençoe você e sua família, viu? Tamo junto.
Muito obrigado pelo apoio de sempre. Mano, muito obrigado, meu amigão. Tamo junto, sempre. Deixa eu ver aqui. Castlevania é top demais, viu? Ó. Deixa eu ver aqui mais coisa. Porque aqui é aquele negócio. Deve ter tido anúncios de jogos assim. Desculpa. É, de jogos menores e tal. Mas aqui eles focaram mais nos jogos principais. Né, notícia assim. Então, deixa eu ver aqui. Ah, agora não, esse aqui vai ser jogaço. Cyberpunk 2077 já está em pré-venda. Uhum. Depois eu vou lá garantir a minha cópia. Um jogo para adultos. Ó, isso é muito importante, gente. Vocês podem ver que o nosso canal... Tá, eu coloquei como canal para adultos, né? Para a pessoa ter, assim, a mesma pessoa entrando, vai ser por conta e risco, né? Porque deixando bem claro que a gente tem conteúdos aqui para todas as idades. Sim, a gente tem. Mas também, né, tem conteúdo para mais adulto, jogos mais adultos. Então, quando eu falo conta e risco, gente, é porque a pessoa vai entrar na live... E vai ver o jogo que tá passando. O nome, tudo direitinho. Aí a pessoa vai saber. Se não é para ficar, ou se é para ficar, tudo direitinho. Né? A gente vai deixar todos os avisos sempre direitinho. Porque o Cyberpunk 2077, por exemplo, ó, um jogo para adultos. Cyberpunk 2077 foi categorizado como mature pela ESRB. Né? Que é o órgão, acho que é... De faixa etária, né? Órgão norte-americano responsável pela classificação etária de jogos no país. Isso porque, além das possibilidades avançadas de customização, o título irá apresentar cenas de conteúdo sexual, com o protagonista podendo se relacionar com outros personagens apresentados pela história. Muita violência e situações que envolvem o uso de drogas. Então é melhor não deixar as crianças por perto na hora de jogar, certo? Corretíssimo, gente. Corretíssimo, viu? Ah, é, querido. Ó, muito obrigado por avisar, Tavini. Muito obrigado, meu amigo. Deixa eu botar aqui. Gente, eu vou acionar aqui um AD, beleza? Vou até aproveitar, gente, com esse AD. Eu vou botar um AD aqui de 2 minutos. E eu vou ali pegar um energético, tudo direitinho. Mas já tô voltando, beleza? Coisa rapidinha. Para quem apareceu o AD e puder assistir, gente, eu agradeço muito. Muito obrigado mesmo de coração, porque ajudou muito o canal. Beleza? Tamo junto. Até daqui a pouquinho, gente. Lá vai. Ah, foi. Já volto.
Alô? Alô? O site foi algum. Foi, falando hoje com Que? as coisas. Ah, bom. Ai, que eu vou entrar de novo, porque eu não tô escutando o que vocês estão falando. Oi, gente, voltamos. Obrigado por aguardarem. Beleza. Desculpa a demorinha. É o seguinte, gente, eu vou fazer o seguinte, quer ver? Deixa eu ver aqui na página da Voxel. Eu não atraso o lançamento. Tá previsto, tal. Ok. Gente, eu vou fazer o seguinte. Os principais, né, anúncios, os principais trailers a gente, né, mostrou aqui. Ó, aqui tá até mostrando aqui, ó. Veja todos os jogos de PS5 que chegarão ao. Aí tá falando sobre a questão dos jogos multiplataforma, né? Qual aqui, por exemplo? Veja todos os jogos de PS5 que chegarão ao PC e ou Xbox Series X. Aí tá aqui, vamos lá. A listinha, vamos lá. Segundo informações divulgadas pela Insider e pelo fórum Reset Era, segue abaixo a lista de jogos apresentados e para as quais as plataformas estarão disponíveis. Aí tem o Godfall, PlayStation 5 e PC, Hitman 3, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X, Xbox One e PC, Resident Evil 8 Village, PlayStation 5, Xbox Series X e PC, Project Atia, PlayStation 5 e PC, Deadloop, PlayStation 5 e PC, Pragmata, PlayStation 5, Xbox Series X e PC, Kena: Bridge of Spirits, PlayStation 5, PlayStation 4 e PC, Epic Game Story, né, porque está entre parênteses, porque deve sair, acho que, exclusividade para a loja da Epic Games, Little Devil Inside, PlayStation 4, Xbox One, Wii U e PC, Stray, PlayStation 5 e PC, Bugnax, Bugstacks, PlayStation 5, PlayStation 4 e PC, novamente para Epic Game Story,
Goodbye Vulcano High, PlayStation 5, PlayStation 4 e PC. Jet The Far Shore, PlayStation 5, PlayStation 4 e PC, novamente para Epic Game Story. Solar Ash, PlayStation 5, PlayStation 4 e PC, aí para Steam. E Oddworld Soulstorm. Quanta Não. coisa. Oddworld Soulstorm, PlayStation 5 e PlayStation 4. É porque esses são jogos que vai sair para o PlayStation 5 e para alguma outra plataforma, assim, né, dessa lista inicial, digamos assim, né? Além disso, a equipe do Voxel recebeu a confirmação Puxa. oficial da Bethesda que Ghostwire Tokyo e Deathloop serão exclusivos temporariamente, né, temporários de consoles do PlayStation 5. Quer dizer, sai, fica aí um tempo só para PlayStation 5, depois sai para as outras plataformas também. Deixa eu ver aqui. É, gente. Então eu vou fazer o seguinte, né? Foi bacana, foi uma live, essa live inicial foi bacana. Foi uma live diferente, primeira vez que eu faço esse tipo um react, né, ali, tal, assistindo ao mesmo tempo, tudo. Aí agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer um intervalo, né? Nós estamos aí com 2 horas e 24 dessa live, né, de comentando com vocês, assistindo os trailers, né? Vocês gostaram? Sim, eu gostei. Então, que aí no caso, né, primeira vez que eu faço, se aconteceu algum erro, alguma coisa, eu peço desculpas a todos, mas aí, né, a gente vai aprendendo. Exatamente. E aí, agora são 10h26, provavelmente por volta aí de 10h30, 10h40, eu tô voltando, aí sim, pra gente começar a jogar um pouco de Euro Truck, um pouco de American Truck, jogar um pouco de jogar mesmo, pra valer. Beleza? Então, gente, muito obrigado a todos, né? Uma noite abençoada a vocês e suas famílias, Miguel, É Vini, nóis. Darlan, Fernando, todo mundo, muito obrigado, Nai, muito obrigado e até daqui a pouco, se Deus quiser. Eu vou lá comer alguma coisa, forrar o estômago e daqui a pouco nós estamos aí. Beleza? Beleza. Tamo junto, é nóis, valeu, gente, até a próxima, até daqui a pouquinho, se Deus quiser. Até daqui a Tchau, tchau. pouco.